Oi, gente, vamos iniciar por aqui mais um vídeo neste canal e já dou play aqui no vídeo. O último vídeo foi produção de geladinho na quarta-feira. Hoje é quinta-feira, 8 horas da manhã. Os geladinhos congelaram todos. Eu produzi 133 geladinho, é o que eu tinha no freezer. E na quarta-feira à noite, uma pessoa que revende mandou mensagem perguntando se eu tinha como levar 100 geladinho para ela hoje. Aí eu vim aqui dar uma conferida, já está gelado, 8 horas da manhã, já separei 100 geladinho aqui, vou mostrar para vocês na caixa. E fiquei no freezer com 33 geladinhos somente. Aí hoje é o dia da promoção do leite, então o que que eu vou fazer? Eu vou ir lá abastecer esse cliente que revende o geladinho, vou levar 100 geladinho para eles. Depois vou passar no supermercado, que é a promoção do leite. Já vou comprar duas caixas de leite. E quando eu chegar, eu já vou produzir mais geladinho para o freezer ficar abastecido. Caso outros revendedores procuram, ou clientes mesmo procuram para pegar geladinho para o final de semana, como vai ser final de semana de Natal, provavelmente vai ter gente atrás de geladinho para abastecer o freezer. Então vou mostrar para vocês como é que tá aqui o meu isopor. Como eu já falei para vocês, eu levo em caixa de isopor ou cooler. Agora eu estou levando na caixa de isopor, então tem todos os sabores aqui bem misturadinho, tá? Tem 100 unidades. Danoninho, Sensação, Ninho com Avelã, Maracujá com chocolate, Céu Azul e Chocolate 50%, que foram os sabores que eu fiz no último vídeo, tá? Então vou fechar aqui o isopor, já vou lá levar, já começar o dia cedo pro dia render. Ah, outra coisa, eu revendo os geladinhos a R$ 2,75. Eu repasso para eles com pedido mínimo de 50 unidades, mas eles pegam sempre de 100 e 150. Então eu passo para eles a R$ 2,75. Venda aqui na porta é R$ 3,50 e no iFood é R$ 5, tá? Já tem vídeo aqui no canal falando sobre as precificações do geladinho. E o saquinho é 5 por 25, tá bom? Play na produção do final de semana. Hoje é sexta-feira, dia 22. Deixa eu conferir aqui. Acho que é sexta-feira, dia 22. É, sexta-feira, dia 22 de dezembro. Amanhã eu tenho encomenda de 3 bolos. E no domingo, que é véspera de Natal, tem mais encomenda. Então, eu já comecei aqui. Coloquei um abacaxizinho para cozinhar. Aqui no meu forno tem as duas primeiras massinhas assando. Uma de 2 kg e uma que vai ser para um bolo de 1,5 kg. E deixa eu falar com vocês. Enquanto a massa assa, vou lavar aquela loucinha que tem lá na pia, tem só a panela e as duas cambucas ali que eu usei para bater a massa do bolo. Vou deixar tudo limpinho lá na mesa e vou fazer alguns geladinhos, porque ontem eu entreguei mais geladinho e tô zerada de geladinho de novo. Essa semana já saiu mais de 400 geladinho por aqui, então estou zerada. Vou produzir mais aqui alguns. Enquanto ali vai preparando, eu vou preparando aqui o geladinho para não ficar parada. Porque amanhã e domingo, que é véspera de Natal, tem muito bolo, somente bolo. Não tem doce, não tem salgado, é só bolo mesmo. Então eu tenho que ir assando, esperando pra pôr mais assar, e assim a gente vai fazendo. Amores, olha só, no meio da minha produção, o que que eu fiz? Fiz aqui mini pizza, fiz de calabresa com queijo, fiz presunto e queijo, fiz aqui pra casa mesmo, tá? Para as crianças comerem. E agora de lanche. Uma massa me rendeu essas pizzas aqui. Eu comi duas já. E daí sobrou essas. Eu não sei quanto deu porque eu não contei. Mas depois que passar esses negócios de fim de ano, eu estou pensando em fazer uma produção de mini pizza e colocar no iFood a pronta entrega. Porque da ideia de fazer e congelar também, né? Quando sai o pedido, tu só esquenta no micro-ondas e embala e despacha o pedido. Mas olha só como ficou. Depois eu vou vir com um vídeo trazendo a receitinha para vocês, tá? Por enquanto eu não vou deixar aqui a receita porque eu ainda vou testar outra maneira para fazer ela. Ficou boa, mas eu acho que dá para melhorar. Gente, o primeiro bolinho desse sábado é esse daqui com decoração de Natal.
A cliente pediu para ser todo branquinho e poucos detalhes em vermelho e verde para remeter mesmo ao Natal, porém pouco chantilly, porque eles não gostam muito de chantilly. Então fiz assim essa decoraçãozinha. Aqui em cima tem rosetinhas, tá? E as folhinhas em verde. É, depois que eu botei na embalagem que eu lembrei de filmar, mas assim ficou o bolinho da primeira cliente de hoje. Hoje é sábado ainda, tá? Dia 23. Mais um bolinho ficando prontinho por aqui. Esse aqui é recheio de quatro leites com bombom. Tá prontinho. É junto com o bolinho anterior, com decoração de Natal também. O outro, não sei se falei pra vocês, mas era quatro leites com pêssego. E esse aqui é quatro leites com bombom. Esse daqui é menor, deu 1,6 kg. 1,6 kg esse aqui. Era pra ser 1,5 kg, deu 1,6 kg. Mais um bolinho ficando pronto por aqui. Esse daqui é recheio de quatro leites. É, duas pessoas que vão fazer 20 anos e pedir o bolinho junto. O modelinho foi a cliente que mandou, então eu só segui a referência. A gente tá saindo aqui agora. É, um cento de salgado, tem pastel, risoles de presunto e queijo, coxinha, salsichinha e algumas bolinhas de queijo. Saindo agora esse pedido maravilhoso. Gente, pensa num dia que voou. São exatamente 8h15, eu acabei de finalizar esse bolinho aqui. Que a cliente mandou a inspiração. Ela tá vindo buscar agora, 8h30. 8h15 eu finalizei ele. Vou pôr a tampa e descansar. Eu já deixei os bolos de amanhã, domingo, né? Véspera de Natal, todos recheados. Amanhã eu só decoro. Primeiro bolinho de hoje está pronto. Hoje é dia 24, véspera de Natal. Tem alguns bolinhos hoje, mas não tem muito não, gente. O ano passado teve muito mais, esse ano tá mais de boa. Então aqui já tá o bolinho pronto. É, esse daqui é quatro leites com morango. Vou botar a tampinha agora, botar na geladeira e decorar o próximo. Mais uma ficando prontinha. O papel arroz é igual à anterior, daí eu mudei só na decoração para não ficar todas iguais, sabe? Essa daqui é recheio de abacaxi com coco, 2 quilos. É, vou botar a tampinha também e ir para a próxima decoração. Olha só que lindeza que ficou mais esse bolinho decorado. Esse daqui é recheio de brigadeiro. O cliente deixou a decoração por minha conta, pediu para colocar um topo de bolo Natal assim, mais puxado para as crianças, então coloquei assim. Olha só. Aí coloquei aqui uns confeitos dourados por cima. Ficou assim esse bolinho de Natal. Ficando pronto aqui mais um bolinho todo fofinho. Com tema de Natal. Esse daqui é recheio de quatro leites com morango. O último bolinho pronto. Esse é com tema de aniversário, não é com tema de Natal. O cliente pediu para pôr bastante borboletas, então eu coloquei aqui bastante borboletas, um glitterzinho aqui. E ficou assim o bolinho dela. Já vou mandar mensagem para ela que já está prontinho. Thank you.
Improvisei aqui uma torta na travessa para levar na ceia que vai ter hoje. Fiz aqui de nata com morango. Nas laterais ficou assim o moranguinho. Não gostei muito da finalização da decoração. Acho que era para ter deixado só morango mesmo, sem detalhes assim. Mas acabei fazendo e agora não dá para mudar, né? Então é isso. Ficou assim a torta na travessa, que eu vou levar na ceia. Eu fiquei, me pediram para levar somente a gelatina, porque a minha cunhada ia fazer uma sobremesa. E a minha mãe ia fazer o pudim. Aí eu, gelatina. Ai, gente, eu pedi pra confeiteira levar gelatina. Aí eu peguei e fiz uma torta na travessa para levar também. Gente, acabei colocando aqui, ó, uns topinhos de bolo que tinha sobrado ali. Coloquei aqui e até que ficou mais bonitinho. Gostei mais da torta na travessa assim. Oi, gente, tô passando pra finalizar. Olha a mão. Estou passando pra finalizar o vídeo com vocês. Espero que tenham gostado. Foi mais um vlog, não teve receita, coisa assim. Só ali no final, né, da travessa que eu fiz pra levar na ceia. Eu fiz a travessa e fiz uma gelatina colorida pra levar na ceia, porque tinha me pedido só a gelatina, mas eu fiz a torta na travessa pra levar também, de um sabor que a gente gosta bastante, que é nata com morango. E deixei aqui pra vocês verem, né, o passo a passo de como eu fiz, que já fica de inspiração, que ainda dá tempo de tu fazer pra ti, pra tua família. Vou editar o vídeo agora, vou soltar já pra vocês hoje, dia 24 de dezembro ainda. E espero que tenham gostado, já deixem um like, um comentário, um beijo.